Fazer o meu primeiro vlog e vou-vos mostrar um bocadinho do que é o meu dia-a-dia de trabalho. Eu gosto de começar o meu dia sempre com um bocadinho de inspiração, então começo sempre com o meu chazinho e com um vídeo do YouTube. Assim as ideias começam logo a fervilhar e começo a ficar cheia de vontade de fazer os meus próprios vídeos. Ontem acabei de filmar o DIY desta semana, portanto hoje é dia de filmar o intro e a outro e também alguns detalhes que aparecem no vídeo. Vou também fotografar a minha thumbnail e vou editar tudo isto, terminar o vídeo e criar a thumbnail. Estes são os objetivos do dia de hoje, espero conseguir, portanto fiquem aí para ver se eu consigo e também para verem como é que é um dia de trabalho para mim. Toda arranjadinha e toda bonitinha, vou começar a filmar. Mas antes de começar a filmar, tenho que montar todo aqui o cenário, tenho que perceber qual é que é o melhor plano para filmar a intro e para valorizar aqui o DIY. Tenho aqui os meus tripés prontos para ação, um deles vai ficar com o telemóvel para vocês conseguirem ver o processo e o outro vai ficar com esta câmera. Vamos então testar aqui algumas opções e ver no que é que está. Uma coisa que me ajuda imenso nesta parte dos planos é ter o meu computador ligado à câmara. Ou seja, eu consigo ter um live stream no computador onde eu consigo perceber muito melhor, com um ecrã muito maior e mais próximo de mim, qual é que é o plano que eu estou a fazer com a câmara. Neste momento o computador está a mostrar o que eu estou a filmar agora, portanto agora apareço eu, mas se eu mostrar o computador, passa a aparecer o computador. Portanto, este ecrã é muito maior e dá muito mais jeito para perceber qual é que é o plano que fica melhor. Esta aplicação chama-se iOS Utility e é uma aplicação para o computador, acho que é uma aplicação, enfim, ou uma extension, não percebo muito bem dessas coisas. Esta aplicação chama-se iOS Utility e é própria para as câmaras Canon, mas de certeza que existe coisas parecidas para outras câmaras. Pronto, queria-vos falar só desta ferramenta porque dá-me imenso jeito e ajuda-me mesmo muito a decidir qual é o melhor plano. Não sei se já deu para perceber, mas decidi sentar-me aqui em cima desta prateleira. Vamos ver o que é que isto dá, mas foi o melhor plano que eu consegui para conseguir manter aqui o DIY no plano. Enfim, vamos ver se isto dá alguma coisa de jeito. Eu normalmente demoro cerca de uma hora e meia, tendo em conta que são dois, no máximo, nos máximos três minutos do vídeo. Mas pronto, vamos ver como é que isto corre hoje e já voltamos. Depois de filmar a intro, eu gosto de também ver um bocadinho do que é que eu filmei, se está tudo bem, se falta alguma coisa, se filmei alguma coisa errada. Portanto, vou ver agora um bocadinho do que é que eu filmei e depois já volto para filmar a outro. Bem,
Demorei um bocadinho mais do que 1 hora, mas vou considerar isto um grande sucesso, porque hoje havia imenso barulho de fundo, mas mesmo muito. Mas pronto, demorei mais ou menos 21 minutos a filmar a intro e demorei 7 minutos a filmar a outro, o que foi espetacular, foi mesmo quase tudo à primeira. No final das contas, isto não se resume às filmagens, também tenho que rever o que é que eu filmei, ver se está tudo ok, se preciso filmar outras coisas. Por isso, soma um bocadinho mais de tempo. E o facto também de estar a fazer este vlog também demora um bocadinho mais tempo, porque estou a fazer aqui umas pequenas pausas para vos explicar todo o processo. Mas, regra geral, eu demoro mais ou menos 1 hora, portanto, sucesso! A filmar e a fazer vlog demorei 1 hora e um bocadinho, 20 minutos para aí. Portanto, não, mentira! Demorei 1 hora e 10 minutos, se tanto, portanto. Um verdadeiro sucesso! Agora a seguir vou filmar a parte dos detalhes do DIY, que é aquela parte que aparece um bocadinho antes do final. Quero aproveitar que ainda tenho luz boa, porque depois é um bocadinho mais difícil de editar o vídeo com luz má. Tirar a fotografia da thumbnail é mais fácil de rever e editar e pôr como deve ser. Agora o vídeo, nem tanto. Portanto, vou dar aqui prioridade a filmar os detalhes do DIY e a seguir vou fotografar a thumbnail. Os detalhes estão filmados, mas tive que ser assim um bocadinho criativa com a forma como filmei isto, porque estamos aqui em contraluz, então é um bocado difícil de apanhar isto como deve ser. Bem, mas pronto, esta fase está terminada e agora vou passar então à fase de fotografar a thumbnail. Ainda não sei como é que isto vai ficar, mas vou tentar fazer mais ou menos o mesmo plano da intro e se calhar tirar uma foto ao alto para depois também ter o DIY mais em pormenor. Vamos ver se isto resulta. A thumbnail está fotografada, pelo menos acho eu. Só vou ter a certeza absoluta quando criar a thumbnail, mas regra geral isto corre bem. Mas pronto. Agora vou fazer um pequeno intervalo para almoçar e depois volto para começar a edição. Ainda bem que havia douradinhos no congelador, senão não sei o que é que eu ia almoçar. Já descansei um bocadinho, já estive aqui um bocadinho a relaxar e agora vou atacar a edição. Esta foi a primeira vez que eu consegui filmar e editar um DIY num só dia, portanto, hoje o que eu tenho para fazer é editar o som de todo o DIY, que é uma coisa relativamente fácil, e editar tudo o que eu filmei hoje. Tenho aqui alocadas mais ou menos umas 2 horas para isso, mas eu acho que é capaz de ser um bocadinho mais. Vou atacar então a edição e já vemos quanto tempo é que demora. Bem, já tive aqui mais ou menos 2 horas a editar. Já está quase pronto, mas agora cheguei aqui a uma parte que eu gosto de fazer quando estou bem descontraída e relaxada e descansada. Até costumo fazer no dia a seguir, mas estou tão despachada que eu quero mesmo ver se termino o vídeo hoje. Por isso, vou fazer só aqui uma pequena pausa e depois retomo e se calhar até começo a fazer a thumbnail, porque assim quando terminar fica mesmo tudo já terminado, portanto vai ser perfeito. Vou fazer então uma pausa e já retomo aqui a edição e a criação da thumbnail. Já são 9 da noite, quase. Faltam menos de 15 minutos. E acabei agora a edição do vídeo. Estou muito cansada, portanto, não vai haver thumbnail para ninguém. Eu decidi atacar primeiro o vídeo, a parte que faltava, e parece que aparecem sempre coisas que faltam, portanto,
Só consegui acabar agora e já não tenho coragem para atacar a thumbnail. Mas enfim, foi uma coisa numa lista gigante de coisas que eu tinha para fazer, portanto estou muito, muito feliz. Consegui acabar o vídeo, que é espetacular, e agora já vou para a caminha descansada. Espero que tenham gostado deste vídeo. Este vídeo foi um vídeo pedido por algumas pessoas no Instagram e também é o tipo de vídeo que eu adoro ver, adoro cuscar a vida das pessoas e ver como é que é o dia de trabalho delas. Portanto, espero que vocês tenham gostado, espero que hajam aqui algumas dicas que sejam úteis. Este foi o meu primeiro vlog e achei super divertido, portanto, espero fazerem mais. Digam-me nos comentários se gostaram e se querem que eu faça mais vlogs deste género. Por hoje é tudo, vemo-nos no próximo projeto. Beijo, beijo, tchau! Juro, não param de passar caminhões para cima e para baixo. É que depois os caminhões ficam ali, tipo, no ramo-ramo. E tem um prédio a ser construído mesmo aqui ao lado. Portanto, entre os caminhões, o prédio a ser construído. Ai meu Deus, que vem um caminhão aí a descer a rua. O vizinho está a fazer sopa, só pode.